still feel free. And I just wanna be me. Yeah, I just wanna go so crazy. I just wanna be a freak. Yeah, I just wanna rise to the top. Yeah, I just wanna go reach the peak. So I've been really well focused on success. Hey, y'all will see. Yeah, you'll see that I will get it. Cause I'm really focused, man. I make it with the rap and I just follow my path. I just follow my passion. To me, this is what's precious. Yeah, in my soul, man, I can feel it. So every single verse, man, I just gotta go and kill it, man. I gotta be the kid. I could be the guy taking you wild. I could be the villain, but good as a kid. Lately, I'm painting my path on my way. Yeah, I got no time that I can waste. So I've been sitting in this space. Yeah, making runs every day, man. You know that I go insane. Yeah, I hit you with a bullet to the brain. Let us stop work if we go and you go in this train. You don't know what is next, and I'm loving the fact. Truly, it's making me blessed. Cause I work on my team, no snakes in the grass, and we have been tossing the wind because of the work that we did in the past. Because of the work that we did in the past. When we went to hours, you barely got breath. So I get the realm and we didn't finesse. So I got the feelings that we might be next. Cause when we go in, we're winning the match. When we go in, we win. Ora boas, pessoal, sejam vindos a mais um vídeo aqui do canal do Posse Mais. Hoje estamos cá com o Ruben. O Ruben já nos trouxe a carrinha ao canal. E o Ruben também é o primeiro a trazer o seu carro. Depois, ou seja, é a segunda vez que traz o carro ao canal. Com alterações, e que alterações fizeste aqui bastante, não é? Que a carrinha está mesmo irreconhecível. Está diferente. Eu depois vou deixar aí o link também do primeiro vídeo para vocês verem como estava a carrinha e como ela está agora. Vamos falar dela agora. Também quero dizer que o Ruben foi um dos primeiros a aceitar os convites do canal, ainda era mesmo pequenino, tinha poucos seguidores, e ele disponibilizou-se logo a fazer a carrinha para o canal. A carrinha dele, acho que é o terceiro vídeo mais visto do canal. Que eu vos queria dizer, pessoal, ajudem os canais pequeninos a subir. Como eu tive, que convidei vários carros e muita gente rejeitou, disse que gostava de fazer assim, mas com canais grandes. Às vezes canais grandes não é tudo, não é? Ajudem também os canais pequeninos, porque o pessoal quer é ver carros, não é? Ver, claro, as alterações que o pessoal fez. Ver coisas diferentes. Ruben, então, o que é que fizeste aqui diferente da carrinha que estava da outra vez? Bem, muita coisa, não é? Alguma. Principalmente a parte estética. Sim, está mesmo muito diferente, não é? Está diferente. No outro vídeo tínhamos uma jante 16, e agora estamos com uma jante 19. Com uns sapatos 225-35. É puta, 16 para 19 é preciso coragem. 16 para 19 é preciso coragem. Tive umas 18 antes, ambas sempre todas legalizadas, está tudo legalizado. Mas surgiu uma troca com as minhas Jumper Racing. Quem me seguiu no Instagram e vi lá, tinha uma Jumper Racing. Tinha lá essas jantes que eram todas gaiadas. Fiz troca por troca e acabei por ficar, legalizei e pronto. Sempre a andar agora. Tipo, tu não tens problemas com as jantes, não é? Estão legalizadas no libreto. É, estão legalizadas no libreto. As películas já tinhas de outra vez, também, não é? Já estava também legalizadas. Já estão legalizadas. Da parte da frente, o que é que mudaste ali? Parte da frente, a grelha. A grelha foi feita em casa. Não encomendei nada, só encomendei a parte da rede. E o símbolo. O símbolo também foi mandado fazer o símbolo para fazer colagem. E foi feita a base em casa também para depois ficar preso à rede da grelha da frente. Foi pintado preto também. E depois temos um lip debaixo de para-choques. Que dá uma vida ali à frente. Dá uma vida ali à frente, que tem outro para meter. Não é? Que está lá em casa para meter, para ficar mais baixinho. Depois temos o famoso alarão. Desta atrás, não é? O alarãozinho atrás. Que pronto. É diferente, não é? É diferente. Dá um estilo mais esportivo, está meio à traseira. É mais esportivo, é diferente. O carro está. Fica mais bonito, não é? Não há uma coisa vista. Não há um Volvo assim que alguém pegue e que faça essas coisas. Mete um alarãozinho. Por acaso, este alarão
ficou logo, opá, tu olhas para o alarão, parece que é de origem o alarão, percebes? Tipo, o alarão sim, não está assim nada exagerado. Nada. O alarão está mesmo perfeito à traseira do carro. E quando chegaste a meter, não é? Porque tu vais atualizando o teu Instagram, não é? Eu vendo as fotos. Estou sempre pronto. Tipo, nem acho que nem disseste que meteste o alarão e foi alguma coisa a chamar a atenção, porque quando a gente era para a traseira ver aquele alarãozinho ali levantado. Fica logo ali levantado e depois é assim, tem aquela curva nas laterais que opa, dá outro aspecto ao carro, temos que assim serve. Meteste ali 4 ponteiras também, não é? Agora também levou as 4 ponteiras e pronto, opa. Mudaste alguma coisa ali no para-choques ou foi mesmo só não, fazer... foi só fazer a alteração do rasgo para meter as 4 ponteiras. Opa, foi feito em casa, não foi nada encomendado, foi eu que tive a fazer o rasgo, foi eu que tive a passar massa e tudo e depois pintei em casa. Uhum. Que depois, opa, são coisas que isto tem que ser aos bocadinhos, não é? Tipo, eu tenho as 4 ponteiras, estas 4 ponteiras foi só para experimentar praticamente, para ver como é que ele ficava. Sim, de aspecto, não é? Em termos de aspecto e tudo. Pá, elas não estão a funcionar as 4, não só. Estão a funcionar as 4. Aí meteste a trabalhar. Elas estão a trabalhar as 4. Sim. Só que opa, eu gosto mais neste carro é as ponteiras tipo assim 4, só que mais achatadas, tipo a Mercedes, estás a ver? Tipo a AMG. Sim. Que será o próximo dos investimentos, que é o escape completo, que é o que me falta fazer aqui. E já juntamente com essas ponteiras e com uma panela com valve. Ah, não estás a pensar para a linha nem nada, é só... Vou pôr linha. Vou pôr downpipe e linha de 70mm. Já está tipo tratado praticamente, só falta depois pá, em termos de orçamentos, não é? Tipo, isto não pode ser sempre logo tudo. Claro. Porque não é um bom dinheiro, porque como toda a gente sabe, eu tenho reprogramação e se eu tiver a fazer a alteração dos cabos, fazer downpipe e tudo, vou ter que fazer outra repro. E pronto, olha o que é. Não é só o dinheiro da linha, não é? Não é só o dinheiro da linha, não é? Ainda para mais uma linha de 70. Então, um bocado, também disseste uma coisa importante em relação à repro, que tu vais fazer uma atualização na Bobo, não é? E a repro foi de bela. Meteram-te o carro stock, não foi? Foi tipo pôr o carro stock, mas pronto, meti, fui lá outra vez tratar da repro novamente, não paguei nada. Opa, eles fizeram umas melhorias, opa, noto que com gente 19 o carro fica mais pesado, mas responde literalmente bem. Também é um carro para stance, não é um carro também para andar, claro, aí, para puxar, para andar para puxar, ok? Tipo, é um carro para andar aí tranquilo, andar aí para eventos de stance, para eventos fechados, opa, e é isso praticamente. Quantos cavalos é que tinhas com a Reaper? Ele estava com 161 e agora ficou com 170. 170? Ficou com 170. Ah tá, eu acho que é assim também o ideal para puxar este 19, também tem mesmo que ser. Sim, deve que ser. De resto, muitas callovers também, não foi? Estão com callovers da Technique, eu acho que é assim que se diz. Estão com os callovers da Technique, o carro também ficou com outro tipo de comportamento. Quem me segue no Instagram sabe que tinha molas trabalhadas e pronto, já sabem que é completamente diferente. Gostaste muito mais com o Lover, não é? Gostei muito mais. Notas muito mais em curva e tudo. Muito, não é? Claro. Muito. E o amortecimento também, opa, as estradas e tudo não ajudam. O amortecimento é melhor e é muito mais confortável e opa, tá top. Para mim eu gostei, está incrível. Mudaste também o sistema de travagem na frente, não foi? É, o sistema de travagem foi mudado, é um sistema de travagem da Ford. Se eu não estou em erro, MK2, MK3, eu tenho sempre um bocado na dúvida do qual é que meti, mas acho que foi do MK3, sem certezas. Mudei de 280 para 320mm. A travagem responde muito bem também, a travagem também está muito fixe. Claro que com uma roda 19 fica mais bonito, opa, claro que existe travagens maiores, não é? Tipo uma jante 19 existe travagens que cobre mais a jante, não é? Tipo, claro. Cobre mais a jante, mas é assim. Também já é para outros valores. Já é para outros valores e também é como eu digo, é um carro que é para stance, não é um carro que é para andar aí a andar, não é? Tipo, chega, percebes? Tipo, chega perfeitamente para... Claro, tu não queres dizer confusões, não é? Não quero é ter o carro bonito, ir assim em ambientes de distância e pôr lá o carrinho quietinho no lugar. No lugar, para o pessoal ver, é isso
que uma pessoa gosta. E pronto, e é como eu digo, ser diferente, porque o pessoal pega em vários carros, tipo vários carros que é muito conhecido, BMW, Seats, entre outros, e opa. Sim, estas carrinhas não se vê assim muito. Não se vê, não. Não se vê muito e pronto, olha, é para ser, é para construir a diferença. Sim, a carrinha já da origem já é uma carrinha bonita, tu conseguiste pôr aqui, para cá acho que a carrinha está mesmo no ponto certo, está mesmo bonita, tá fixe. Eu acho que está muito fixe. Opa, a minha opinião está fixe, para alguns podem não estar, mas eu gosto. Claro, e tu que tens de gostar, não é os outros. Gostar, portanto, a opinião dos outros é relativa. Exatamente, eu gosto muito como ficou e está, opa, cada vez mais estou a lutar para, não é só para o carro, mas, não é? Mas estou a lutar para que, para que o carro esteja nos eventos assim, fechados, para o pessoal ver, seguir, gostar, estás a ver? Tipo, isso, opa, é uma coisa que... Claro, é a tua ideia, não é? Mesmo ideia... aos eventos e o pessoal gostar dali do carro e comentar, claro, contigo e estar ali a falar. Exatamente, um bocado, e há pessoal que tem carros iguais e perguntar e olha isto... Como é que fizeste? Como é que fizeste? Pá, é isso que o pessoal gosta. É... Sim, é, eu também gosto disso dos ambientes, é o pessoal estar ali a falar sobre os carros e o que é que fez e o que não fez, exatamente, o que é que está a pensar fazer. Isso é que é fixe agora. De resto, é. De rapper, estás a pensar aumentar ou não? É para manter assim? Não, é para manter assim. Possivelmente, assim, se levar o Don Pipe, opa, vai aumentar sempre um bocadinho, não é? Mas nada de mais. Mas nada de mais, é, coisa... é entre este site, está perfeito. O carro está a andar bem, está, faz o que eu quero, opa, não tenho mesmo o que dizer, praticamente. De resto, Rubem, a pergunta da praxe, o que é que mais gostas do carro e o que é que menos gostas? Opa, o que é que mais gosto? Neste momento é, sem dúvida, a estética que o carro está, a jante, o alarão, o lip, a grelha. O que menos gosto é um bêbado. É o que a gente se queixa. É um bêbado. Ainda por cima o preço que anda agora o gasóleo, não é? E a gasolina. Apesar de estar a fazer 6.1 é um bêbado, mas opa, é que não é só de gasóleo, é de óleo também. Muita gente deve saber que os motores de 2000, alguns vieram com este stress. Pede sempre 0.5 de óleo. Tem que andar sempre a controlar, não é? Tem que andar sempre a controlar, apesar que ele avisa-me sempre quando precisa, mas muita gente deve-se queixar disso, não é? Não serei o único, que eu sei que não é, porque lá no grupo da Bull, aliás, dos dois grupos da Bull que eu estou, tem eu muita gente assim, que reclama. Também já ouvi a falar. Tem gente muito que reclama, pá, mas olha, é o que é. O que é que eu vou fazer? Claro, não se pode fazer nada. Não se pode fazer nada, não é? Bem, Rubem, obrigado por trazeres a carrinha agora ao canal. Obrigado. Está completamente diferente do que a primeira vez, sem dúvida nenhuma. Está muito, para mim está muito mais esportiva do que o que estava, não está é? Diferente. Mas pequenos pormenores, são pequenas coisinhas, claro, mas que fazem toda a diferença. Claro. E olha, e espero que vê-te nos eventos futuros aí de Stance, que eu vou estar lá também. Certo. Espero te ver por lá. Já sabem. Que é para pagar o café, não é? Claro, um cafezinho, uma cerveja. Como o pessoal sabe, dia 14 de agosto, não sei quem seguir a página da Urban Stance, vai ter um evento na Expo de Aveiro. Dia 14 de agosto, o carro vai estar lá, quem quiser dar uma vista de olhos, e vier falar lá comigo. E vai estar lá muita gente, com certeza absoluta. Com certeza absoluta vai estar muitos carros. Opa, não sei se terá Volvo iguais, opa. Pelo menos eu vou tentar que o carro vá caidinho ao chão, não é? Como mandá-lo aí. Metê-lo caidinho ao chão. Sem e pronto. E o pessoal vai gostar, não é? Nunca viram um carro assim mais. Sim, uma coisa é ver no vídeo, outra coisa é ver ao vivo. Sim, opa, aqui no vídeo é o que eu digo, aqui no vídeo está tipo normal, está soft. Agora eu quando for para o evento vai ser para mais baixo, vai, né? Ser mesmo vai baixinho, vai ser mesmo para o pessoal chegar e ver, e pá, eu vou com um bolo assim, Jesus, estás a ver? Tipo, é o objetivo, não é? Claro. Mas pronto, olha. Obrigado. Obrigado eu. Pessoal, subscrevam aí o canal, deixem aí o gosto, não é? Que ajuda bastante aí para o pessoal ver o vídeo também. E até o próximo vídeo, um abraço, fiquem bem.